Meu Deus, gente. Meu Deus. Nossa, polícia ali. Tem polícia ali. Ah, Pedro, mas é gringo. Pior ainda, se for gringo, os caras já... Se for gringo, é pouco. Já tá com tiro, já tá matando. Pedro, vai cair que eu não sei onde que é. Que susto. Relaxa, senta e chora, cara. Meu Deus, meu carro tá acelerando sozinho, Pedro. Quem tá dirigindo? Ah, que susto. Como assim, cara? O cara tá mal perdido.